Pablo Marçal sairá da disputa em São Paulo? Vamos entender. Brasileiro, mais uma vez, mostrando para o mundo que quem tem limite é município. O brasileiro não tem limites mesmo. Oh, Dessa Deus. vez, envolve o Pablo Marçal e o Boulos. E aquele gesto que o Pablo Marçal fez com referência ao Boulos, né? Sugerindo ali que o Boulos é usuário de drogas. Tá, cá entre nós, o que que o brasileiro fez agora? Foi parar na Times Square. Pois é, o Pablo Marçal, chamando o Boulos de cheirador, foi parar na Times Square. E aí, meu amigo, o meme é pronto, né? Então o Boulos já virou meme e essa estratégia aí do meme já pegou. E as pessoas já entenderam que o meme atinge muito mais resultados. E a pessoa descreveu Para. ali, ó, certeza que é rinite, faz o M. E aí foi parar na Times Square. Ninguém sabe se foi a própria equipe do Pablo Marçal que mandou fazer isso, se foi algum apoiador, é bem provável que tenha sido algum outsider aí, algum apoiador que resolveu fazer essa publicação do Pablo Marçal. Mas uma coisa é certa, que muita gente está dando risada com essa história, está Tá. dando risada. O brasileiro, ele tem o poder de transformar até coisas trágicas em piada, né, em comédia. Porque para mim, Boulos, sendo levado a sério como um possível candidato a... como Well, né? candidato, possível não, como um possível prefeito Poxa da vida. cidade de São Paulo, sendo levado a sério até com intenção de voto, isso para mim é Não. tragédia. É a tragédia do eleitor brasileiro como um todo. Mas ainda consegue fazer piada em cima dessa situação, né? Ainda consegue fazer piada. Mas a gente vai falar literalmente do caso Pablo Marçal. Será que esse cara chega lá no final? Será que ele realmente tem chance de Será? chegar até o final da eleição em dois sentidos? Primeiro sentido, ganhar o eleitorado. Esse é o primeiro sentido. Segundo sentido, enfrentar o sistema, porque até gente do partido já queria dar uma rasteira aí no Pablo Marçal. Será que ele chega até o final? Olha, é provável que sim. O partido viu chances reais do Pablo Marçal chegar até o final. E aí, o próprio PRTB fez uma nota para derrubar uma fake news que foi espalhada, né? Fake news Ah. não. É, na verdade, o que que aconteceu? Um integrante do partido entrou com uma ação do próprio partido para tirar a candidatura do Pablo Marçal. E aí, a imprensa como um toda Mas divulgou próprio que o Pablo partido. Marçal poderia cair, ter O a sua próprio candidatura partido. retirada. E é óbvio que Uau. todo mundo pensou, o Pablo Marçal já foi rasteirado, vamos dizer assim, por um partido uma vez, lembra que ele foi candidato a presidente, derrubaram ele concorreu a deputado federal, ganhou, não levou. Então é lógico que todo mundo já está apreensivo. Será que o cara vai chegar até o final? Por que que o sistema detesta tanto o Pablo Marçal? Qual que é o problema desse cara? E aí eu vou trazer a análise que eu vi de um psicanalista falando sobre isso. Mas enfim, o PRTB derrubou a fake news sobre o Psicanalista, né? dirigente que estava tentando derrubar a candidatura do Pablo Marçal. Porque o dirigente, ele ameaçou entrar na justiça para poder estar tirando o Pablo Marçal da jogada. Essa matéria aqui é do jornal Grito da Liberdade. Derruba fake news sobre tentativa de... O PRTB derruba fake news sobre tentativa de derrubar candidatura de Pablo Marçal. O Partido Renovador Trabalhista Brasileiro emitiu uma nota oficial na manhã de hoje para desmentir informações falsas que circulam nas redes sociais sobre uma suposta divisão interna e uma tentativa de derrubar a candidatura de Pablo Marçal à presidência da República. Segundo o comunicado, não há qualquer racha dentro do partido, que segue unido e fortalecido, conforme normas estatutárias e a legislação vigente. A nota esclarece que Marcos André, que recentemente ingressou com a ação questionando a candidatura de Marçal, não é mais o secretário ativo do partido desde 27 de julho e, portanto, não tem autoridade para representar oficialmente o PRTB. Mas a ação ainda está entrando, né? Ainda tá correndo. A grande questão agora é como que o juiz vai decidir, porque o PRTB
falou que o cara que entrou, o Marcos lá, não tem autoridade para isso. A grande verdade é que quem vai decidir agora se ele tem autoridade ou não é o próprio juiz. E é isso que ele está questionando a justiça. Então o risco ainda existe? Existe. Vai depender se o sistema vai querer ele dentro ou não. O Marcos Eduardo, BTC, ele fez uma publicação, um perfil. Ele fez uma publicação e eu achei bem interessante aqui. Eu vou colocar aqui para vocês o vídeo que ele fez comentando sobre esse assunto. Acompanha aqui comigo. Integrantes do partido do Pablo Marçal entram com uma ação para tentar cancelar a candidatura dele. A alegação é que não teria sido seguido o regimento interno do PRTB. Pelo menos é isso que saiu na mídia. Porém, o partido acaba de publicar uma nota explicando que, na verdade, esse secretário-geral, que é o Marcos André, ele não ocupa mais esse cargo e tem autoridade para representar o partido nesse tipo de ação. E o atual secretário, que é o Samuel Andrade, que teria essa autoridade, reafirmou a candidatura do Marçal, ou seja, o partido oficialmente mantém a candidatura dele. E muitas pessoas realmente ficaram receosas por conta das notícias que saíram, porque na eleição passada o Pablo fazia parte de um outro partido, que no momento em que ele ia se lançar como presidente, anularam essa possibilidade, ele se lançou como deputado, venceu e deram um jeito de cancelar essa vitória dele por conta de uma infiltração da esquerda. Então comenta aí o que você acha a respeito do assunto e para fugir da manipulação da grande mídia, siga o nosso perfil. Vamos lá, vamos entender um pouquinho mais sobre isso aqui. É como eu disse, o partido mantém, mas o cara que entrou na justiça, ele questiona a autonomia do partido. Então, ainda corre o risco até que a ação seja julgada? Sim. Tá? Então, vamos deixar claro que a ação não houve desistência por parte da ação, não houve desistência do tal Marcos que ingressou com a ação. E se o juiz entender que realmente o partido agiu de forma errada, o Marcos ganha a ação e o partido, mesmo querendo manter a eleição, a candidatura do Pablo Marçal, não vai conseguir. Então, o ponto que nós precisamos discutir é esse, tá? Agora, e o apoio? O Marçal tem o apoio? Vamos lá, eu preciso explicar para vocês. Depois da atuação do Nunes e da atuação do Marçal naquele mesmo debate, a galera começou a fazer um duplo twist carpado aí, tá? Um monte de gente que antes estava criticando o Pablo Marçal, que estava falando que não ia estar do lado do Pablo Marçal, deu uma reviravolta aí, deu um 360, 290 graus, não sei. Deu uma volta aí, né? Deu meia volta, vamos resolver o que é melhor. Deu meia volta e falou, não, peraí. Eu tinha minhas dúvidas sobre o Pablo Marçal, mas Nunes não dá. Eu vi o Nunes, que o Bolsonaro apoia. Vi o Marçal, que o Bolsonaro não está apoiando. O Marçal me representa mais. Então, criou um racha. Muitas pessoas começaram a ir lá e estão, sabe, compartilhando Cleitinho, Pilhado, Constantino, até o Paulo Figueiredo, uma galera, sabe? A Antônia Fontenelle, uma galera que, sabe, é fechado com o Bolsonaro. Falou, não, nessa eu não tô com o Bolsonaro, eu tô com o Pablo Marçal. Tanto é que alguns mantiveram. E quem é que tá mantendo, preste atenção, quem é que tá mantendo a linha de apoio ao Bolsonaro e quem é... Acho que não tem a ver com o Bolsonaro ou apoiar o Bolsonaro. Tem a ver com a desconfiança no partido do Bolsonaro, velho. Só isso. Ao Nunes, né, e ao Bolsonaro. E quem é que tá mantendo a linha de apoio ao Pablo Marçal? Os candidatos, os deputados que precisam do apoio do partido, do PL e do Bolsonaro, esses estão atacando o Pablo Marçal. Os influenciadores, a turma que não precisa... tá fechada com um partido que não segue a cartilha do partido, esses deram a reviravolta e foram pro lado do Pablo Marçal. Eu vou trazer um exemplo para vocês. Esse cara é um excelente deputado. Excelente. É o Caporeso, de Minas Gerais. E ele fez uma nota aqui falando que não, ele não apoia o Pablo Marçal. Nós vamos ouvir e depois nós vamos ver o comentário das pessoas. Caporeso, e o Pablo Marçal? Você não vai falar nada a respeito dele? Como algumas pessoas me perguntaram isso, eis aqui a minha opinião. Escutem primeiro o que falou o presidente Bolsonaro. O Pablo Marçal me criticava muito até 22.
E quando ele perdeu a oportunidade de disputar a presidência, ele passou a me apoiar. Escutaram, né? Agora vejam como que o Pablo Marçal se referia ao Bolsonaro antes de precisar dele. Escutem. Lula ou Bolsonaro? Qualquer um dos dois. Os dois, para mim, significa a mesma pessoa. A diferença que eu vejo do Lula e do Bolsonaro é a falta um dedo em um deles. É claro que eu estou me divertindo ao ver o Pablo Marçal passar por cima da esquerda nos debates. Mas o MBL também não passou? E o João Dória também não foi um anti-Lula em uma determinada época? E todos eles acabaram pisando na bola. Eu não estou falando que o Pablo Marçal vai fazer isso. O que eu estou dizendo é o seguinte: quando alguém erra, eu só acredito em mudança de atitude quando a pessoa reconhece o erro e pede desculpas. Qual foi o momento que o Pablo reconheceu isso? Eu não vi esse tipo de postura. E eu tenho muito medo de pessoas que são arrogantes demais para reconhecer os seus próprios erros. Então, eu, Cristiano Caporeso, não confio. Espero sinceramente estar equivocado. Mas quero saber a opinião de vocês aqui nos comentários. Vamos lá. Ele pediu a opinião nos comentários. Eu vou deixar nos comentários e no meu comentário também. É lógico. Essa afirmação chega a ser desonesta. E eu venho do comentário do comentário. Vocês me desculpem aí a sinceridade do que eu estou falando. Cá entre nós, ele está falando, ah, mas olha o que o Pablo Marçal falou. O Pablo Marçal foi um cara que, segundo Antônio Fontenelle, deu sangue pela eleição do Bolsonaro. Onde verdade. É que o Ricardo Nunes estava? Cá entre nós. Qual o momento que vocês viram realmente, o Ricardo Nunes declarar apoio ao Bolsonaro? Não vi. Porque vem cá, se você, Caporeso e os demais, não estão apoiando o Pablo Marçal, é porque vocês estão apoiando o Ricardo Nunes. E você cobra a atitude do Pablo Marçal. Não, o Pablo Marçal foi crítico. Vem cá. Vem você cá. Esqueceu que o Covas... E o Ricardo Nunes estava parando tudo durante o período lá daquele bichinho que matava todo mundo. É verdade. E, sabe, criticando o Bolsonaro junto com o Dória. Então você falar que o Pablo Marçal pode ser um novo Dória, sendo que vocês estão apoiando o Ricardo Nunes. Ou vocês esqueceram? Me pergunto, verdade, em 2022, total, onde o Ricardo Nunes estava? Ah, do lado de quem? Tô torcendo na cara, não, né, torcendo? Tava apoiando quem? O Bolsonaro? Tá maluco, cara? Pois é. Isso não. Não era, não. E vai foi até o tempo. Final. Assim. Vamos lembrar outra coisa. Meu depois Deus. Que o Pablo Marçal. Depois que o Ricardo Nunes conseguiu o apoio do Bolsonaro, ficou fazendo cara de nojinho. Não, eu não sou bolsonarista, não vou apoiar o Bolsonaro. O Pablo Marçal, ele é 880. Não, não tô com o Bolsonaro, não tô com o Bolsonaro. Tô com o Bolsonaro agora, agora eu tô com o Bolsonaro. Então, são questões muito diferentes. Outro detalhe que a gente precisa falar. Sabe por quê que os candidatos, quem é do PL, tá contra o Pablo Marçal e fazendo uma campanha contra o Pablo Marçal? Porque recebeu cartinha do PL dizendo que se não for contra o Pablo Marçal ou se apoiar o Pablo Marçal, perde o apoio do PL e perde isso aqui. É, você acha que a gente não sabe? A gente sabe. Mas vamos além. Vamos pegar os comentários aqui que estão no vídeo. O Francisco Melo, influenciador, apoiador forte do Bolsonaro, escreveu: também espero que você esteja equivocado. Aí o Caporeso fez uma nota, né? Eu, em outubro de 2022, eu falei para o povo sair da frente dos quartéis. Eu também fiz isso. Por não acreditar em uma certa casta de melancias. Eu também fiz isso. Fui destratado e até chamado de traidor. Ah, eu também. Isso aí pode ter certeza. Eu sou assim, prefiro avisar e dormir com a minha consciência tranquila. Espero sinceramente estar errado, mas jamais deixaria de fazer este alerta. Tudo bem, concordo. Mas a grande questão que eu pergunto para vocês é... Mas e o Nunes? E o Nunes? Você não precisa nem fazer alerta. Todo mundo já sabe quem é o Ricardo Nunes. Para. É para. O Dória. É o Bruno Covas. É aquela mesma gestão. É o nojento. É aquela opção antes de dar opção bolo. Só isso, velho. Vai nada. O Pinho da direita, que sempre manifestou ter a para, né? Vamos lá. O confinamento Carrijo. Goste de suas posições, Caporeso. E votei e voto no Bolsonaro. Mas defender Bolsonaro em todas as questões, você também não acha que é idolatria sem coesão das razões?
o Tito. Acho e aí, não. Você tá apoiando o Nunes? O Diego Castroba, né? Caporeira, seu vídeo foi perfeito, esclarecedor, né? A Nilda Nascimento. Que decepção dessa sua opinião. Ainda bem que você saiu a tempo da disputa de prefeito da cidade. Isso revela que você não é confiável. Quer mais do mesmo para São Paulo? A Áurea, eu vi muitos vídeos do Pablo elogiando o Bolsonaro, coisa que o Nunes nunca fez, além de sempre votar com o Lula. Pablo é o melhor para São Paulo. A Cristiana Soares, prefiro um Pedro explosivo que fala sem pensar e reconhece fazer o certo, ajudando o Rio Grande do Sul, de que um simples abraço de Judas. Mais um aqui, ó. Último comentário. Essa gosto de você, mas Pablo Marçal, prefeito de São Paulo, ele fala o que pensa, os outros candidatos só querem os cargos públicos. Pablo Marçal não precisa de dinheiro público. Verdade. Mas vai confiar no Nunes? Pois é. Ficou escancarado. E aí, é interessante que eu vou trazer para vocês agora o Paulo Figueiredo. Pois é. O Paulo Figueiredo, ele fez um comentário, foi republicado pelo próprio Pablo Marçal. E aí, vale a pena vocês entenderem por que que os partidos, né, por que que os candidatos, deputados, essa turma toda que queria apoiar o Pablo Marçal, não está apoiando o Pablo Marçal. E aí você vai falar que o Figueiredo é um traidor? Acho meio difícil, né? Guilherme Boulos com 19, empatado com o Datena, e enrolado nesse grupo, um cara que ninguém tinha ouvido falar. Que começou a ser muito bom de rede social, mas um cara sem histórico nenhum na política, que é esse Pablo Marçal. Eu confesso que eu tenho até vários, inclusive patronos, que são alunos do Pablo Marçal, eu tenho que parar para assistir uma palestra dele. Eu conhecia a existência desse cara, ele, minha mulher, já viu algumas coisas dele, já tinha me falado dele, mas eu comecei a ver por causa da participação na eleição presidencial. Agora esse cara, assim, tem 12% de apoio. E eu vou falar um negócio para vocês. Nos bastidores, toda a direita de São Paulo quase tá apoiando esse cara. Nos bastidores, toda a direita de São Paulo quase está apoiando esse cara. Nos bastidores. Presta atenção nessa fala do Paulo Figueiredo. Nos bastidores. Por quê? Porque escancarado não pode apoiar. Mas por quê? Por que que ele não pode apoiar? Você vai entender. Eles não podem falar, mas eles preferem esse cara do que o Nunes. Eles não podem falar. O Valdemar emitiu uma advertência. Não sei se foi o Xilipe que fez um comentário simpático. Alguém, um deputado importante da base bolsonarista, chamado assim, fez o PL, fez uma ameaça. Foi a Carla Zambelli que fez um comentário positivo do Pablo Marçal e tomou uma ameaça do Valdemar da Costa Neto. E a Carla Zambelli. Mas eu posso dizer que boa parte das pessoas que estão oficialmente com o Nunes por trás estão apoiando o Pablo Marçal. Guilherme Boulos com 19. Boa parte dos que estão apoiando o Nunes por trás estão apoiando o Pablo Marçal. Estão sendo literalmente, o que está acontecendo é que está um racha e o sistema odeia o Pablo Marçal. E aqui o sistema, eu estou falando PL também. Ou vamos ser sinceros, você acha que o PL cá entre nós está preocupado com o Brasil ou está preocupado com os cargos que ele vai conquistar? Com os ministérios que ele pode... Gente, desde que o Bolsonaro se filiou ao PL, eu tento me filiar ao PL. Já mandei carta, já falei com fulano, já falei com ciclano, já tentei ser candidato. Se você não for amigo do rei, meu parceiro, você não é amigo do rei. Se não for aquele tiririca que vai trazer voto, você também não vai ser bem-vindo. E é isso, mano. Adquirir com isso é real, oficial. As secretarias que ele vai conseguir ali dentro. E olha que o quê? Eu tenho 300 mil seguidores no YouTube, só isso? Ah, beleza. Deve ser... Tem muitos melhores candidatos. Cá entre nós, o sistema inteiro, e o sistema eu tô falando, PL também, tá contra o Pablo Marçal. E quanto mais o sistema tá contra ele, mais a gente quero gosta. Ver esse cara lá dentro. Me interessa ver o que esse maluco vai fazer lá dentro. Exato, velho. Porque mais do mesmo, todo mundo já sabe. Você já sabe quem é. Mais um clone do Dória. O Nunes, você já sabe quem é o Boulos, Tabata, Datena. Da pena. Cá entre nós. E aí o professor Marcelo Brugman, ele fez uma análise muito... Que nome, hein? Muito interessante. Olha só o que ele falou. Não vote no PT. E ele fez uma análise que vale a pena a gente parar para ouvir. Esse tipo de pessoas, os sábios e os inteligentes. Os inteligentes são aquelas pessoas que nem eu, que aprendem errando. E eu já errei muito. Inclusive votando no PT. Já fui do PT, expulso do PT. Já fui da CUT, da UNE, da POSP, esquerdista raiz. Errei.
Aprendi com meus erros, sou inteligente. Mas meu sonho é ser sábio, porque o sábio aprende com os erros dos outros, não sofre. E vendo a situação dos nossos irmãos da Venezuela, da Nicarágua, Cuba, temos que ser sábios e não votar nas eleições municipais no PT e nem em seus esticadinhos como o PSOL, PCdoB, PV, PDT e por aí vai. Temos que ser sábios e entender que para os comunistas a democracia é apenas um meio, um caminho para se chegar na ditadura. A Venezuela é prova cabal disso. E o Brasil aqui caminhando para a venezuelização. Portanto, na sua cidade, seja sábio. Não vote no PT. Alguém discorda? Alguém fala aí que ele está errado? Eu acho que não. Sabe por que eu estou falando isso? Porque o Estadão resolveu até comprar uma briga com o Lula e com o TSE. Porque o TSE entende que você falar que o Lula se alinha à ditadura, você está cometendo um crime de fake news. É. Mas o Estadão não se intimidou, não. Matéria do Estadão para vocês. Casos de Venezuela e Nicarágua mostram como o Brasil tem sido desmoralizado na região que supostamente deveria liderar, a despeito da condescendência de Lula com essas ditaduras. O jogo de perde de Lula, perde-perde de Lula, o recado de ditadores como Maduro e Ortega é inequívoco. Quem manda são a China e a Rússia, que financiam, armam países dispostos a enfrentar o Ocidente em geral. Os Estados Unidos, em particular, na prática, o apoio do Brasil se tornou dispensável para estes tiranos. Ou seja, o Brasil se tornou uma vergonha. O que está acontecendo é que o Brasil aqui sempre foi uma estrutura e uma potência que dava suporte, né, para esses países. Inclusive, nos anos que o PT dominou, você viu milhares de financiamentos com o dinheiro dos imbecis aqui indo para esses outros países. Maravilha. Acontece que agora... Não, e nos pagaram o quê? Em charuto? Onde o nosso dinheiro está indo? Para onde que a grana que nós tanto estamos pagando de imposto está indo? A Petrobras já comprovou um déficit de novo. O Lula está querendo comprar de novo o apoio desses caras. O problema é que China e Rússia já estão com dinheiro demais e bancando. E eles estão falando, para que eu preciso do Brasil? Eu vou direto na fonte. Vou direto na China e na Rússia. Não à toa, a Rússia mandou mercenários para ajudar o canalha do ditador Maduro aqui na Venezuela, aqui do lado. E o Lula está se tornando, além de tudo, um pária internacional e um pária obsoleto. É o que acabou de dizer agora o Estadão. O que você pensa sobre isso? Gente, o vídeo do Dr. Santa na descrição, vocês falaram que vocês pensam disso, fortalece ele lá no like. É, cara, se o cara tá contra o sistema, eu tô contra o sistema, e o inimigo do meu inimigo é meu amigo. É isso. Até a próxima. Tchau, tchau.